Oi, minhas ladies! Oi, meus lords! Eu sou a Liz Pink e hoje eu estou trazendo um vídeo extra para dizer para vocês como é que faz para se tornar sócio do Suns Club, quanto é que custa, todos os detalhes. Bom, eu tenho um quadro fixo aqui no canal, né, que é Achados do Suns Club, que é um quadro fixo que eu faço todos os meses para vocês, mostrando as comprinhas. E em todos os vídeos sempre tem dúvidas do tipo: é verdade que para comprar nesse lugar precisa ser sócio? Você sabe quanto é que custa para ser sócio? Como faz para ser sócio? Então, como sempre as pessoas têm essas dúvidas, eu achei que valia a pena gravar um vídeo extra para vocês só explicando, né? Eu não sou patrocinada pelo Suns, mas eu amo de paixão, sou uma usuária assídua e acho que não custa nada, né, dar essa dica para vocês. Se vocês querem conferir, já vou pedindo aqui que se inscrevam no canal, ativem as notificações, deixem o seu like e me sigam no Instagram. Lá eu sou @LadyLidPink e vamos lá! Bom, gente, existem duas formas. Vocês podem ir diretamente em qualquer loja do Suns Club do Brasil. Pelo que eu vi no site deles, são 27 lojas em todo o Brasil e também tem as lojas do grupo Members Mark também fora do país. Então, se vocês forem em outro lugar, por exemplo, nos Estados Unidos, e tiver uma loja, vocês também vão poder comprar, porque essa sociedade, né, que vocês fazem vale para qualquer lugar do mundo, tá? A outra forma de se associar é pela internet. Vocês vão entrar no site deles, que é sunsclub.com.br, certo? E aqui vai ter um pré-cadastro que eles pedem apenas 3 informações, que é nome completo, e-mail e telefone. E então você clica aqui embaixo, que é seja sócio você também. E eles dizem que uma equipe vai entrar em contato em breve. No meu caso e do meu esposo, né, ele fez o cadastro e eles já entraram em contato em 2 minutos. Ou seja, quando ele clicou em enviar, em 2 minutos já tinha uma pessoa ligando para nós. E aí eles completam o cadastro de informações e pedem o número de um cartão de crédito, que vai ser feita uma compra de R$75, que é esse o valor da anuidade. Então, eles dizem também que a gente vai ganhar um brinde na loja. Então, você vai na loja, se apresenta, dizendo que já fez o pré-cadastro para ser sócio, já tá pago, tudo certo. E aí, o brinde que deram, no caso, pra mim, foi esse chocolate. Eu achei que era um brinde mais especial, mas basicamente foi só um chocolate. Então, gente, esse valor de R$75, vocês podem pagar de uma vez só ou até 3 vezes no cartão de crédito. 3 vezes de 25, né? Só que se vocês forem analisar, a anuidade de R$75 por 12 meses sai como se fosse R$6,25 por mês. Vale muito a pena, né? Porque o Suns tem preços realmente diferenciados, além de vocês encontrarem muitos produtos importados que vocês não encontram em nenhum outro lugar. E quando você chega na loja, você vai ter que levar um documento com foto. Então, de posse desse documento, eles vão escanear o seu documento e aí imprimir na mesma hora um cartão de sócio. O cartão de sócio sai na hora, eles fazem uma foto na loja. Na hora é só dar um sorrisinho ali pro computador da pessoa que tá fazendo o seu cadastro e pronto. Esse cartão não é cartão de crédito. É apenas um cartão que vai permitir você fazer a sua compra. E são impressos 2. Um de sócio e um de dependente. Então foi um pra mim e um pro meu esposo. E tanto faz eu ou ele irmos comprar na loja de posse dos nossos cartões. Então vai ser um cartão para 2 pessoas diferentes, tá? E esse valor da anuidade é único. É R$75 para os 2. Então é muito legal porque esse cartão, ele pode ser impresso para você e para sua sogra, para você e para um grande amigo, para você e para o seu genro. E aí fica a critério de vocês decidir quem são as 2 pessoas que são próximas, que vocês querem dividir essa anuidade, né, para ter acesso a todos os benefícios de ser sócio do Suns. Outra coisa legal é que eles mandam pro e-mail também as promoções da semana. Então vocês vão poder ver quais são os vinhos que estão em promoção naquela semana, os produtos, os eletrodomésticos. Eles mostram tudo, tanto da linha de alimentação quanto da linha de produtos de limpeza, produtos eletrodomésticos, tudo, tudo, tudo. Vale super a pena, né? Outra coisa legal é que eles têm um aplicativo de celular que eles mostram as ofertas da semana. Então aqui é só passar com a setinha pro lado que vocês vão poder ver diferentes ofertas que estão naquela semana nas lojas do Suns.
Então, também é mais um benefício muito legal, que às vezes sem sair de casa, vocês já vão poder saber o que é que está em promoção na semana, tá certo? Bom, basicamente é isso, é muito simples, muito fácil de virar sócio. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo, muito obrigada por assistir, curtam, compartilhem e até a próxima. Um grande beijo!